Agora que você já sabe o que é um ecossistema de inovação, vamos conhecer na prática como cada componente dessa organização age para tornar nossa região mais inovadora e tecnológica. Hoje, nós vamos conhecer o Douglas Batista e o Cleverson Brandeleiro, duas mentes criativas que deram vida às suas ideias através do ecossistema. Eu participei primeiramente de um evento que o Sebrae estava promovendo, que era o Startup Weekend, foi lá em 2015. E foi nesse evento que me abriu os olhos para a questão empreendedora. Então, a partir daí, quando eu comecei a desenvolver a ideia e depois dessa premiação, eu voltei para cá e daí a gente começou a realmente ter o contato com o Sebrae e entender nele que realmente ele tinha todos os aparatos necessários para que a gente pudesse realmente desenvolver a nossa ideia. Além da parte do negócio em si, eu acho que aquilo que o ecossistema mais oferece para as pessoas é a questão do relacionamento. De você poder realmente conhecer pessoas diferentes, pessoas que estão em diferentes níveis de negócio, você poder interagir com elas, descobrir o que elas estão fazendo, ver o que, que pode agregar também em relação ao teu negócio. E além disso, oportunidades que o ecossistema abre para você. Porque, por exemplo, hoje, uma das minhas atuações é como diretor de tecnologia no município de Pato Branco, dentro da incubadora municipal. Então isso foi uma porta que o ecossistema abriu para mim, né, em relação a ser reconhecido, né, ter esse conhecimento a partir, né, da questões tecnológicas, questões empreendedoras. Então foi uma porta que foi aberta para mim a partir desse relacionamento. O sistema foi de total importância e é ainda para a Inobran, e assim como todo o contexto aqui de Pato Branco. Quando nós entramos na incubadora, nós tínhamos uma ideia de um projeto. Mas lá a gente conheceu outras pessoas, com outras expertises, trocamos informação, nos auxiliaram em alguns momentos, em alguns pontos. Área jurídica, área contábil, né? Como fazer contatos no mercado, por onde começar. E até hoje isso, né? Então hoje vê, a gente troca, a gente tem relacionamento com praticamente todo mundo em Pato Branco. E eu acho que todo mundo só tem a ganhar estando envolvido com o ecossistema de inovação. Participamos ativamente da incubadora ainda, porque é algo que a gente saiu de lá, a gente vê, a gente sabe a trilha que o pessoal vai seguir, mas também você tem que saber conversar com o seu arredor, sabe? Seja cliente, seja possível cliente, seja parceiro, seja simplesmente colega de cidade, mas você tem que estar se envolvendo para você também poder antecipar diagnósticos de mercado, de mudança, de situação. Você está preparado para dar início a uma jornada de inovação? Faça parte desse ecossistema.